Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à primeira sessão ordinária no ano de 2022. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Temos 12 vereadores presentes. Convido para a leitura de um trecho da Bíblia a nobre vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho. Vou ter que ficar sentado, Vande, porque... Coríntios 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tine. E ainda que tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé que transportasse os montes e não tivesse amor, nada disso seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda que entregasse meu corpo para ser queimado e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno, o amor não é invejoso. O amor não se trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses. Não se irrita, não suspeita mal. Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Amém. Coloco em votação a ata da 35ª sessão ordinária do ano de 2021. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata está aprovada por unanimidade. Coloco em votação a ata da 9ª sessão extraordinária do ano de 2021. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata também é aprovada por unanimidade. Coloco em votação a ata da 10ª sessão extraordinária do ano de 2021. Se alguém for contrário, que se manifeste. Ata também aprovada por unanimidade. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Requerimento número 136 de 2021, autoria do vereador Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo presidente, é ofício número 221/2021, resposta ao requerimento número 136 de 2021, de autoria do vereador Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 136/2021, de autoria do vereador Caio César da Silva Martori, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal.
ofício número 222 de 2021. Resposta ao requerimento número 139/2021, autoria do vereador Adilson Castanho. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 139/2021, de autoria do vereador Adilson Castanho, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 225/2021. Resposta ao requerimento número 137/2021, autoria do vereador Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 137/2021, de autoria do vereador Caio César da Silva Martori, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 226/2021. Resposta ao requerimento do vereador Caio César da Silva Martori. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento 138/2021, de autoria do vereador Caio César da Silva Martori, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres, dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 227/2021. Resposta ao requerimento número 140 de 2021, autoria do vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento 140 de 2021, de autoria do vereador Valdinei Aparecido Mariano Franco, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 228/2021, resposta ao requerimento número 145/2021, autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 145/2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, comunicamos que estamos levantando os elementos necessários para que possamos remeter as informações solicitadas. Assim, solicitamos prorrogação de prazo por mais 15 dias para respondermos ao referido requerimento. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam essa Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 229/2021. Requerimento número 146/2021. Autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 146/2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 230/2021. Resposta ao requerimento número 147/2021, autoria do vereador Caio César da Silva Martori.
Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 147/2021, de autoria do vereador Caio César da Silva Martori, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos o ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício 001/2022. Resposta ao requerimento número 145/2021. Autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 145/2021, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, encaminhamos os documentos que relatam a situação do objeto do requerido requerimento. Valemo-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 171/2021 da Santa Casa de Misericórdia de Piedade. A Câmara Municipal de Piedade ao senhor Adilson Castanho, presidente. Prezado senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Novembro 2021. Subvenção convênio número 001/2019. Subvenção convênio número 002/2019. Subvenção convênio número 003/2019. Subvenção convênio número 001/2020. Subvenção convênio número 001/2021. Subvenção convênio número 002/2020. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição. Assina Neisa Elizabeth Tomás, financeiro. Ofício número 024/2022 da Santa Casa de Misericórdia de Piedade. A Câmara Municipal de Piedade, senhor Adilson Castanho, presidente. Prezado senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Dezembro de 2021. Subvenção convênio 001/2019. Subvenção convênio 002/2019. Subvenção convênio 003/2019. Subvenção convênio número 001/2020. Subvenção convênio número 001/2021. Subvenção convênio 002/2020. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição. Assina Neisa Elizabeth Tomás, financeiro. Ofício número 048/2022. Santa Casa de Misericórdia de Piedade. A Câmara Municipal de Piedade, senhor Adilson Castanho, presidente. Prezado senhor, a Santa Casa de Misericórdia de Piedade vem respeitosamente entregar as cópias das prestações de contas abaixo. Prestações anual de 2021. Subvenção 001/2019. Contratualização 002/2019. Subvenção maternidade número 003/2019. UTI número 001/2020. Leitos respiratórios, número 001/2021, tomografia, número 002/2020, psiquiatria, número 001/2016, UTI, número 003/2021, leitos respiratórios, número 002/2021. Na oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e consideração, colocando-nos à disposição. Assina Neisa Elizabeth Tomás, financeiro. Câmara Municipal de Itapiraí, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Itapiraí vem por meio deste convidar Vossa Senhoria para participar da sessão solene em comemoração
ao 63º aniversário de emancipação político-administrativa do município de Itapiraí, que realizar-se-á no próximo dia 19 de fevereiro de 2022, sábado, às 10 horas, na sala de sessões, vereador Adolfo Nintz. Cito a rua Adolfo Nintz, 250, Centro Itapiraí, São Paulo. Nesta ocasião, será entregue os títulos abaixo às seguintes personalidades. Título de cidadã tapiriense, a senhora Maria Lúcia Amari, digníssima deputada estadual. Medalha de Ordem do Mérito Legislativo ao senhor Diosne Miguel Batista Júnior. Contamos com a sua honrosa presença. Assinam César Roberto de Araújo, presidente da Câmara, e Jorge Vieira Martins, secretário da Câmara. Processo número 78.7822/2022. Procedência Poder Executivo. Projeto Lei número 1/2022. Dispõe sobre a reestruturação do benefício de auxílio alimentação e da outras providências. Ofício número 02/2022. Senhor presidente, temos a honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos nobres vereadores dessa Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 01/2022, que dispõe sobre a reestruturação do benefício de auxílio alimentação e da outras providências. Valemo-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto-Lei 01/2022. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, envia-se, através da presente mensagem, o Projeto de Lei 01/2022 para apreciação da nobre edilidade. A Lei Municipal número 3.756, de 13 de dezembro de 2006, com posteriores alterações, autorizou o Poder Executivo Municipal a fornecer aos servidores municipais o benefício denominado como cesta básica no formato de vale alimentação. Há muitos anos, o Poder Executivo Municipal, através de decreto, concede aos servidores o benefício denominado 13º ticket, não previsto na Lei Municipal 3.756, de 13 de dezembro de 2006. A já citada Lei Municipal 3.756, de 13 de dezembro de 2006, também não contempla os conselheiros tutelares, que figuram a única categoria do Poder Executivo que não recebe o benefício de caráter indenizatório. Fato é que o Conselho Tutelar é conceituado como órgão permanente e autônomo, não jurisdicional, encarregado pela sociedade de zelar pelo cumprimento dos direitos da criança e do adolescente, tratando-se, portanto, de uma categoria imprescindível e pilar da sociedade. Deste modo, no intento de trazer paridade, atualizar e unificar a legislação, enviamos o presente projeto de lei com vistas a reestruturar o benefício de vale alimentação, acrescendo à legislação os benefícios do 13º ticket, estendendo ainda o benefício aos conselheiros tutelares em exercício. Assim, necessário se faz que seja aprovado esse projeto de lei. Por fim, destacamos que, para instruir o presente projeto de lei, enviamos como documento anexo o estudo de impacto financeiro sobre a concessão dos benefícios que se pretende reestruturar e instituir. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço à Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 10 de janeiro de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal.
Projeto de Lei 01/2022 dispõe sobre a reestruturação do benefício de auxílio alimentação e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a reestruturar o benefício de auxílio alimentação nos termos desta lei, destinado a subsidiar despesas com alimentação dos seguintes servidores. Servidores estatutários em atividade, servidores contratados pelo regime seletista. Parágrafo único. O benefício previsto nesta lei se estende aos conselheiros tutelares em exercício. Artigo 2º. O benefício será pago mensalmente em pecúnia pelo sistema de cartão magnético. Parágrafo 1º. O benefício não integrará a remuneração, bem como não será computado para efeito de cálculo de quaisquer vantagens funcionais, não configurando rendimento tributável e nem integrando o salário de contribuição previdenciária. Parágrafo 2º. O benefício não será fracionado e será pago aos servidores em atividade que tenham no mínimo 15 dias de efetividade no mês. Parágrafo 3º. O período mínimo de 15 dias não se aplica em caso de falecimento. Artigo 3º. O benefício terá caráter personalíssimo e será concedido individualmente a cada servidor municipal. Parágrafo 4º. Para efeitos desta lei, fica mantido o valor atual do benefício correspondente a R$ 438,63, devendo suas futuras e eventuais majorações serem estabelecidas por decreto do Poder Executivo. Artigo 5º. Fica instituído por força desta lei, excepcionalmente para o mês de dezembro de cada ano, o acréscimo do valor de R$ 438,63 a título de 13º Vale Alimentação para os servidores descritos no artigo 1º desta lei, devendo suas futuras e eventuais majorações serem estabelecidas por decreto do Poder Executivo. Parágrafo único. O benefício a título de 13º Vale Alimentação não será fracionado e será pago aos servidores em atividade que tenham no mínimo 15 dias de efetividade no mês de dezembro, exceto no caso de falecimento. Artigo 6º. As despesas decorrentes dessa lei correrão à conta de dotações orçamentárias próprias consignadas no orçamento vigente, suplementadas, se necessário. Artigo 7º. Fica revogada a Lei Municipal 3.756, de 13 de dezembro de 2006. Artigo 8º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 10 de janeiro de 2022. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Não precisa ler. Processo número 77.825/2022. Procedência Poder Executivo. Projeto de Lei número 2/2022. Dispõe sobre o reajuste nos vencimentos dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Ofício número 04/2022, Piedade, 13 de janeiro de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e a dos nobres vereadores desta Igreja Casa Legislativa o Projeto-Lei número 02/2022, que dispõe sobre os reajustes nos vencimentos dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Valemo-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa os nossos protestos de estima e apreço.
Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto Lei número 02/2022. Excelentíssimo Senhor Presidente, nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o Projeto de Lei número 02/2022 para apreciação da nobre dignidade. No início do ano de 2020, o mundo foi acometido pela pandemia de infecção por coronavírus, que causou severos danos à humanidade. Para enfrentamento da questão de saúde pública, o governo federal editou a Lei Complementar 173/2020, que estabeleceu algumas proibições para municípios que decretaram calamidade pública, como fez o município de Piedade. Dentre as vedações, elencou-se a impossibilidade de conceder a qualquer título vantagem, aumento, reajuste ou adequação de remuneração a membros de poder ou de órgão, servidores e empregados públicos e militares, exceto quando derivado de sentença judicial transitada em julgado ou de determinação legal anterior à calamidade pública. Tal disposição está prevista no artigo 8º do inciso 1 da Lei Complementar 173/2020. Ocorre que a própria Lei Complementar 173/2020 trouxe em seu texto o prazo de validade para as determinações, 31 de dezembro de 2021. Ou seja, desde 1º de janeiro de 2022, tornou-se viável a concessão de reajuste aos servidores públicos. Neste ponto, importante destacamos a necessidade de valorização do servidor público, que tem como responsabilidade manter o elo entre o poder público e a sociedade, prestando serviços essenciais à população. Diante de tais questões, foram realizados estudos e análises aprofundadas sobre o tema em apreço, objetivando viabilizar a propositura deste projeto de lei, sem qualquer prejuízo ao atendimento das demais ações do governo, assim como na continuidade da prestação de serviços públicos. Pautando-se em tais premissas, estabeleceu-se o percentual de 12%, sem distinção, garantindo a efetivação do princípio da isonomia. Neste ponto, ponderamos que a revogação da Lei Municipal 4.634, de 21 de maio de 2020, prevista no artigo 3º do projeto de lei em apreço, busca afastar um conflito entre as normas, vez que a lei que se pretende revogar fixou os subsídios do prefeito municipal, do vice-prefeito e dos secretários municipais, e com a concessão do reajuste, os valores fixados na legislação se tornariam incorretos. Cumpre-nos esclarecer que optou-se pela utilização da terminologia reajuste, em razão da intenção do projeto de lei se afastar da mera reposição do poder aquisitivo da moeda, cuja via adequada seria a revisão geral anual, assegurada pela Constituição Federal no inciso 10 do artigo 37. O que se busca, principalmente, é conceder aumento aos vencimentos, salários e pensões dos servidores públicos municipais. Contextualizando a questão, transcrevemos trecho de interesse do voto proferido pelo ministro Marco Aurélio na condição de relator da ADI número 3.459/RS de 21 de 5 de 2007. Revisão geral distingue-se de aumento. Revisão geral implica simples manutenção do equilíbrio da equação inicial, afastando-se a perda sofrida por agentes públicos e servidores em virtude da inflação. Revisão geral e o texto da lei fundamental, a quer, repita-se, anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices, não resulta em acréscimo, mas parcela percebida. Nesse mesmo sentido, ensina Eli Lopes Meirelles. Há duas espécies de aumento de vencimentos. A genérica,
provocada pela alteração do poder aquisitivo da moeda, a qual poderíamos denominar aumento impróprio, por se tratar, na verdade, de um reajustamento destinado a manter o equilíbrio da situação financeira dos servidores públicos. E outra específica, geralmente feita à margem da lei, que concede o aumento geral abrangendo determinados cargos ou classes funcionais e representando realmente uma elevação de vencimentos por se fazer em índices não proporcional ao decréscimo do poder aquisitivo. Meirelles e Lili Lopes, Direito Administrativo Brasileiro, São Paulo, Malheiros Editores, 2002, página 452. Considerando que o que busca no presente caso é o reajuste e não a revisão geral anual, é necessária a realização de estudo de impacto orçamentário financeiro e a juntada de declaração do ordenador da despesa, conforme determina os artigos 16, inciso 1 e 2 e 17, parágrafo 1º, ambos da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2002. Artigo 16. A criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental que acarrete aumento da despesa será acompanhada de, vide ADI 6.357. 1. Estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deva entrar em vigor e nos dois subsequentes. 2. Declaração do ordenador da despesa de que o aumento tem adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Artigo 17. Considera-se obrigatória de caráter continuado a despesa corrente derivada de lei, medida provisória ou ato administrativo normativo que fixem para o ente a obrigação legal de sua execução por um período superior a 2 exercícios. Vide ADI 6.357. Parágrafo 1º. Os atos que criarem ou aumentarem despesa de que trata o caput deverão ser instruídos com a estimativa prevista no inciso 1 do artigo 16 e demonstrar a origem dos recursos para seu custeio. Vide Lei Complementar número 176 de 2020. Diante disso, anexamos ao presente projeto de lei estudo de impacto orçamentário financeiro e declaração do ordenador da despesa, atendendo assim às previsões contidas no artigo 16, incisos 1 e 2, e no artigo 17, parágrafo 1º, da Lei de Responsabilidade Fiscal. Por todo o exposto, necessário se faz que seja aprovado este projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivo a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 13 de janeiro de 2022. Projeto de Lei 02/2021. Dispõe sobre o reajuste nos vencimentos dos servidores públicos municipais, conforme especifica. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica concedido o reajuste nos vencimentos, salários e pensões dos servidores públicos municipais do Poder Executivo no percentual de 12% sobre os valores vigentes no mês de dezembro de 2021. Artigo 2º. As despesas decorrentes com a execução da presente lei correrão à conta de dotações próprias consignadas no orçamento vigente, suplementadas, se necessário. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, com eficácia desde 1º de janeiro de 2022, revogando a Lei Municipal 4.634, de 21 de maio de 2020. Piedade, 13 de janeiro de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Processo número 7.826 de 2022. Procedência Poder Executivo.
Assunto: Projeto de Lei nº 3/2022. Dispõe sobre a Política Municipal de Assistência Social do Município de Piedade e da outras providências. Ofício número 05/2022, Piedade, 18 de janeiro de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter a apreciação de Vossa Excelência e a dos nobres vereadores dessa Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 3/2022, que dispõe sobre política municipal de assistência social no município de Piedade, São Paulo e da outras providências. Valemo-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto Lei 03/2022. Excelentíssimo senhor Presidente e nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o Projeto Lei número 3/2022 para apreciação da nobre edilidade. A Constituição Federal traz a assistência social como um direito do cidadão e como um dever do Estado, assegurando que seja prestada a quem dela necessitar, independentemente de contribuição à Seguridade Social. Tal disposição está contida no caput do artigo 203 da Carta Magna. O inciso 1 do artigo 204, também da Constituição Federal, preconiza a descentralização político-administrativa, estabelecendo que para as ações na área da assistência social, a coordenação e as normas gerais compete à esfera federal, enquanto a execução dos respectivos programas compete às esferas estadual e municipal. Neste sentido, o presente projeto de lei traz disposições sobre a Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade, buscando regulamentar a atuação do município de forma articulada com as esferas federal e estadual para a coordenação e execução dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais em seu âmbito. Assim, necessário se faz que seja aprovado este projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Piedade, 18 de janeiro de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 3/2022. Dispõe sobre a Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade e da outras providências. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele promulga e sanciona a seguinte lei. Capítulo 1. Das definições e dos objetivos. Artigo 1º. Assistência social, direito do cidadão e dever do Estado, é política de seguridade social não contributiva que provê os mínimos sociais realizada através de um conjunto integrado de ações de iniciativa pública e da sociedade para garantir o atendimento às necessidades básicas. Artigo 2º. A política de assistência social do município de Piedade tem por objetivos: 1. A proteção social que visa a garantia da vida, a redução dos danos e a prevenção da incidência de riscos, especialmente a proteção à família, à maternidade, à infância, à adolescência e à velhice; b, o amparo das crianças e aos adolescentes carentes; c, a promoção da integração ao mercado de trabalho; d, a habilitação e a reabilitação das pessoas com deficiência e a promoção de sua integração à vida comunitária. 2. A vigilância socioassistencial, que visa analisar territorialmente a capacidade produtiva das famílias e nela a ocorrência de vulnerabilidades, de ameaças, de vitimizações e danos. 3. A defesa de direitos, que visa garantir o pleno acesso aos direitos no conjunto das provisões socioassistenciais. 4. Participação da população por meio de organizações representativas na formulação das políticas e no controle de ações em todos os níveis. 5.
Primazia da responsabilidade do ente político na condução da política de assistência social em cada esfera de governo e 6. Centralidade na família para a concepção e implementação dos benefícios, serviços, programas e projetos, tendo como base o território. Parágrafo único. Para o enfrentamento da pobreza, a assistência social realiza-se de forma integrada às políticas setoriais, visando universalizar a proteção social e atender às contingências sociais. Capítulo 2. Dos princípios e diretrizes. Seção 1. Dos princípios, artigo 3º. A política pública de assistência social rege-se pelos seguintes princípios. 1. Universalidade. Todos têm direito à proteção socioassistencial prestada a quem dela necessitar, com respeito à dignidade e autonomia do cidadão, sem discriminação de qualquer espécie ou comprovação vexatória da sua condição. 2. Gratuidade. Assistência social deve ser prestada sem exigência de contribuição ou contrapartida, observado o que dispõe no artigo 35 da Lei Federal 10.741, de 1º de outubro de 2003, Estatuto do Idoso. 3. Integralidade da proteção social. Oferta das provisões em sua completude por meio de conjunto articulado de serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. 4. Intersetorialidade, integração e articulação da rede socioassistencial com as demais políticas e órgãos setoriais de defesa de direitos e sistema de justiça. 5. Equidade, respeito a diversidades regionais, culturais, socioeconômicas, políticas e territoriais, priorizando aqueles que estiverem em situação de vulnerabilidade e risco pessoal e social. 6. Supremacia do atendimento às necessidades sociais sobre as exigências de rentabilidade econômica. 7. Universalização dos direitos sociais a fim de tornar o destinatário da ação assistencial alcançável pelas demais políticas públicas. 8. Respeito à dignidade do cidadão, à sua autonomia e ao seu direito a benefícios e serviços de qualidade, bem como a convivência familiar e comunitária, vedando-se qualquer comprovação vexatória de necessidade. 9. Igualdade de direitos ao acesso ao atendimento sem discriminação de qualquer natureza, garantindo-se equivalência às populações urbanas e rurais. 10. Divulgação ampla dos benefícios, serviços, programas e projetos socioassistenciais, bem como dos recursos oferecidos pelo poder público e dos critérios para sua concessão. Artigo 4. A organização da assistência social no município observará as seguintes diretrizes. 1. Primazia da responsabilidade do Estado na condução da política de assistência social em cada esfera de governo. 2. Descentralização político-administrativa e comando único em cada esfera de gestão. 3. Confinamento partilhado dos entes federados. 4. Matricialidade sociofamiliar. 5. Territorialização. 6. Fortalecimento da relação democrática entre Estado e sociedade civil. 7. Participação popular e controle social por meio de organizações representativas na formulação das políticas e no controle das ações em todos os níveis. Capítulo 3. Da gestão e organização do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, no município de Piedade. Seção 1. Da gestão. Artigo 5º. A gestão das ações na área de assistência social é organizada sob a forma de sistema descentralizado e participativo, denominado Sistema Único de Assistência Social, SUAS, conforme estabelece a Lei Federal 8.742, de 7 de dezembro de 1993, cujas normas gerais e coordenação são de competência da União. Parágrafo único. O Sistema Único de Assistência Social, SUAS, é integrado pelos entes federativos, pelos respectivos conselhos de assistência social e pelas entidades e organizações de assistência social abrangidas pela Lei Federal 8.742, de 1993. Artigo 6º. O município de Piedade atuará de forma articulada com as esferas federal e estadual, observadas as normas gerais do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, cabendo-lhe coordenar e executar os serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais em seu âmbito.
Artigo 7º. O órgão gestor da política da assistência social no município de Piedade é a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e tem as seguintes estruturas organizacionais. 1. Departamento de Administração e Assessoria. Recursos Humanos. A. Recursos Humanos. B. Compras. C. Financiamento e Orçamento. D. Protocolos. E. Patrimônio. 2. Departamento de Programas e Transferência de Renda, Serviços e Benefícios. A. Setor de Cadastro Único. B. Programa Viva Leite. 3. Departamento de Serviços Assistenciais. A. Vigilância Socioassistencial. B. Conselhos Municipais. C. Parceria com a OSCs. Organizações comunitárias, né? Gestão de proteção social através de coordenação de proteção social básica, CRAS, e coordenação de proteção social, CREAS. Seção 2 da organização, artigo 8º. O Sistema Único de Assistência Social no âmbito do município de Piedade organiza-se pelos seguintes tipos de proteção. 1. Proteção social básica, conjunto de serviços, programas, projetos e benefícios de assistência social que visam prevenir situações de vulnerabilidade e risco social por meio de aquisições e do desenvolvimento de potencialidades de fortalecimento de vínculos familiares e comunitários. 2. Proteção social especial, conjunto de serviços, programas e projetos que tem por objetivo contribuir para a reconstrução de vínculos familiares e comunitários, a defesa de direito, fortalecimento das potencialidades e aquisição e a proteção de famílias e indivíduos para enfrentamento das situações de violação dos direitos. Artigo 9º. A proteção social básica compõe-se principalmente dos seguintes serviços socioassistenciais, nos termos da tipificação nacional de serviços socioassistenciais, sem prejuízo de outros que vierem a ser instituídos. 1. Serviço de proteção e atendimento integral à família, PAIF. 2. Serviço de convivência e fortalecimento de vínculos, SCFV. 3. Serviços de proteção social básica no domicílio para pessoas com deficiência e idosas. Parágrafo único. O PAIF deve ser ofertado exclusivamente no Centro de Referência de Assistência Social, CRAS. Artigo 10. A proteção social especial ofertará principalmente os seguintes serviços socioassistenciais nos termos da tipificação nacional dos serviços socioassistenciais, sem prejuízo de outros que vierem a ser instituídos. 1. Proteção social especial de média complexidade. A. Serviços de proteção e atendimento especializado a famílias e indivíduos, PAEF. B. Serviço especializado de abordagem social. C. Serviço de proteção social adolescentes em cumprimento à medida socioeducativa de liberdade assistida e de prestação de serviços à comunidade. D. Serviço de proteção social especial para pessoas com deficiência, idosas e suas famílias. E. Serviço especializado para pessoas em situação de rua. 2. Proteção social especial de alta complexidade. A. Serviço de acolhimento institucional. Artigo 11. As proteções sociais básicas e especial serão ofertadas pela rede socioassistencial de forma integrada diretamente pelos entes públicos ou pelas entidades e organizações de assistência social vinculadas ao Sistema Único de Assistência Social, SUAS, respeitadas as especificidades de cada serviço, programa ou projeto socioassistencial. Parágrafo 1º. Considera-se rede socioassistencial o conjunto integrado de ofertas de serviços, programas, projetos e benefícios de assistência social mediante articulação entre todas as unidades do Sistema Único de Assistência Social, SUAS. Jesus. Parágrafo 2º. A vinculação ao Sistema Único de Assistência Social, SUAS, é o reconhecimento pela União, em colaboração com o município, de que a entidade de assistência social integra a rede socioassistencial. Artigo 12. As proteções sociais básica e especial serão ofertadas principalmente no Centro de Referência de Assistência Social, CRAS, e no Centro de Referência Especializado de Assistência Social, CREAS, respectivamente, e pelas entidades de assistência social. Parágrafo 1º. O CRAS é a unidade pública municipal de base territorial localizada em áreas com maiores índices de vulnerabilidade e risco social, destinada à articulação dos serviços sócios assistenciais no seu território de abrangência e à prestação de serviços, programas e projetos socioassistenciais de proteção social básica às famílias. Parágrafo 2º. O CRAS
é a unidade pública de abrangência e gestão municipal, estadual ou regional destinada à prestação de serviços a indivíduos e famílias que se encontram em situação de risco pessoal ou social por violação de direitos ou contingência que demandam intervenções especializadas da proteção social especial. Parágrafo 3º. Os CRAS e os CREAS são unidades públicas estatais instituídas no âmbito do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, que possuem interface com as demais políticas públicas que articulam, coordenam e ofertam os serviços, programas, projetos e benefícios de assistência social. Artigo 13. A implantação das unidades de CRAS e CREAS deve observar as diretrizes da 1. Territorialização, oferta capilar de serviços baseada na lógica da proximidade do cotidiano da vida do cidadão e com o intuito de desenvolver seu caráter preventivo e educativo nos territórios de maior vulnerabilidade e risco social. 2. Universalização, a fim de que a proteção social básica seja prestada na totalidade dos territórios do município. 3. Regionalização, prestação de serviços socioassistenciais de proteção social especial, cujos custos ou ausência de demanda municipal justifiquem rede regional e desconcentrada dos serviços no âmbito do Estado. Artigo 14. As unidades públicas estatais instituídas no âmbito do Sistema Único de Assistência Social SUAS integram a estrutura administrativa do município de Piedade, quais sejam 1. CRAS, 2. CREAS. Parágrafo único. As instalações das unidades públicas estatais devem ser compatíveis com os serviços neles ofertados, com espaços para trabalhos em grupos e ambientes específicos para recepção e atendimento reservado das famílias e indivíduos, assegurada a acessibilidade às pessoas idosas e com deficiência. Artigo 15. As ofertas socioassistenciais nas unidades públicas pressupõem a constituição de equipe de referência na forma das resoluções 269, de 13 de dezembro de 2006, número 17, de 20 de junho de 2011, número 9, de 25 de abril de 2014, do Conselho Nacional de Assistência Social, CNAS. Parágrafo único. O diagnóstico socioterritorial e os dados de vigilância socioassistencial são fundamentais para a definição da forma de oferta da proteção social especial. Artigo 16. São seguranças afiançadas pelo Sistema Único de Assistência Social SUAS. 1. Acolhida. 2. Renda. 3. Convívio ou vivência familiar, comunitária e social. 4. Desenvolvimento de autonomia. 5. Apoio e auxílio. Seção 3. Das responsabilidades. Artigo 17. Compete ao município de Piedade, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, 1. Destinar recursos financeiros para o custeio dos benefícios eventuais de que trata o artigo 22 da Lei Federal 8.742/1993, mediante critérios estabelecidos pelos Conselhos Municipais de Assistência Social. 2. Efetuar o pagamento do auxílio natalidade e do auxílio funeral. 3. Executar os projetos de enfrentamento da pobreza, incluindo a parceria com organizações da sociedade civil. 4. Atender as ações socioassistenciais de caráter de emergência. 5. Prestar os serviços socioassistenciais de que trata o artigo 23 da Lei Federal 8.742, no 7 de dezembro de 93, e a tipificação nacional dos serviços socioassistenciais. 6. Implantar a vigilância socioassistencial no âmbito municipal, visando ao planejamento e à oferta qualificada dos serviços, benefícios, programas e projetos socioassistenciais. B. Sistema de informação, acompanhamento, monitoramento e avaliação para promover o aprimoramento, qualificação e integração contínuos dos serviços da rede socioassistencial, conforme Pacto de Aprimoramento do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, e Plano de Assistência Social. 7. Regulamentar. A. Coordenando a formulação e a implementação da Política Municipal de Assistência Social em consonância com a Política Nacional de Assistência Social e com a Política Estadual de Assistência Social,
observando as deliberações das Conferências Nacional, Estadual e Municipal de Assistência Social e as deliberações de competência do Conselho Municipal de Assistência Social. B. Os benefícios eventuais em consonância com as deliberações do Conselho Municipal de Assistência Social. 8. Cofinanciar. A. O aprimoramento da gestão e dos serviços, programas e projetos de assistência social em âmbito local. B. A Política Nacional de Educação Permanente, com base nos princípios da Norma Operacional Básica de Recursos Humanos do Sistema Único de Assistência Social, SUAS. SUAS, NOB-RH/SUAS, coordenando-a e executando-a em seu âmbito em conjunto com as esferas, em conjunto com a esfera estadual e federal. 9. Realizar a. O monitoramento e avaliação da política de assistência social em seu âmbito. B. A gestão local do benefício de prestação continuada BPC, garantindo aos seus beneficiários e famílias o acesso aos serviços, programas e projetos da rede socioassistencial. C. Conferências de assistência social em conjunto com o Conselho de Assistência Social. 10. Gerir os serviços, benefícios, programas e transferência de renda de sua competência de forma integrada. B. O Fundo Municipal de Assistência Social. C. O Cadastro Único no âmbito municipal para programas sociais do Governo Federal e Programa Bolsa Família, nos termos do artigo 45 da Lei 14.284, de 29 de dezembro de 2021. 11. Organizar, letra A, a oferta de serviços de forma territorializada em áreas de maior vulnerabilidade e risco de acordo com o diagnóstico socioterritorial. B. Monitorar a rede de serviços de proteção social básica e especial, articulando as ofertas. C. Coordenar o Sistema Único de Assistência Social, SUAS, em seu âmbito, observando as deliberações e pactuações de suas respectivas instâncias, normatizando e regulando a política de assistência social em consonância com as normas gerais da União. 12. Elaborar a proposta orçamentária da assistência social do município, assegurando recursos do Tesouro Municipal. B. A proposta orçamentária dos recursos do Fundo Municipal de Assistência Social, FMAS, submetendo anualmente ao Conselho Municipal de Assistência Social, CMAS. C. Cumprir o plano de providências no caso de pendências e irregularidades do município junto ao Sistema Único de Assistência Social, SUAS, aprovado pelo Conselho Municipal de Assistência Social, CMAS, e pactuado na CIB. D. O Pacto de Aprimoramento do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, implementando e executando em âmbito municipal. E. A Política de Recursos Humanos, de acordo com a NOB-RH-SUAS. F. Plano Municipal de Assistência Social, a partir das responsabilidades de seu respectivo e estágio no aprimoramento da gestão do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, e na qualificação dos serviços conforme patamares e diretrizes pactuadas nas instâncias de pactuação e negociação do Sistema Único de Assistência Social, SUAS. G. Atos normativos necessários à gestão do Fundo Municipal de Assistência Social, FMAS, de acordo com as diretrizes estabelecidas pelo Conselho Municipal de Assistência Social. 13. Aprimorar os equipamentos e serviços socioassistenciais, observando os indicadores de monitoramento e avaliação pactuados. 14. Alimentar e manter atualizado. A. O Censo Sistema Único de Assistência Social, SUAS. B. O Sistema de Cadastro Nacional de Entidade de Assistência Social, SCNEAS, de que trata o inciso 11 do artigo 19 da Lei Federal 8.742, de 1993. C. Conjunto de aplicativos do Sistema de Informação do Sistema Único de Assistência Social, Rede Sistema Único de Assistência Social, SUAS. 15. Garantir, letra A, a infraestrutura necessária ao funcionamento do respectivo Conselho Municipal de Assistência Social, CMAS, garantindo recursos materiais, humanos e financeiros, inclusive com despesas referentes a passagens, translados e diárias de conselheiros, representantes do governo e da sociedade civil, quando estiverem no exercício de suas atribuições. B. Que a elaboração da peça orçamentária esteja de acordo com o plano plurianual
o plano de assistência social e dos compromissos assumidos no Pacto do Aprimoramento do Sistema Único de Assistência Social, SUAS. C. A integralidade da proteção socioassistencial à população, primando pela qualificação dos serviços de Sistema Único de Assistência Social, SUAS, exercendo essa responsabilidade de forma compartilhada entre a União, Estados, Distrito Federal e Municípios. D. A capacitação para gestores, trabalhadores, dirigentes de entidades e organizações, usuários e conselheiros da assistência social, além de desenvolver, participar e apoiar a realização de estudos, pesquisas e diagnósticos relacionados à política de assistência social, em especial para fundamentar a análise de situações de vulnerabilidade e risco dos territórios e o equacionamento da oferta de serviços em conformidade com a tipificação nacional. E. O Comando Único das Ações do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, pelo órgão gestor da política de assistência social, conforme preconiza a Lei Orgânica de Assistência Social, LOAS. 16. Definir os fluxos de referência e contrarreferência do atendimento nos serviços sócios assistenciais com respeito às diversidades e todas as suas formas. B. Os indicadores necessários ao processo de acompanhamento, monitoramento e avaliação observado as seguintes competências. 17. Implementar A. Os protocolos pactuados na CIT. B. A gestão do trabalho e a educação permanente. 18. Promover a integração da política municipal de assistência social com outros sistemas públicos que fazem interface com o Sistema Único de Assistência Social SUAS. B. Articulação intersetorial do Sistema Único de Assistência Social SUAS com as demais políticas públicas e sistema de garantia de direitos e sistema de justiça. C. Participação da sociedade, especialmente dos usuários, na elaboração da política de assistência social. 19. Assumir as atribuições no que lhe couber no processo de municipalização dos serviços de proteção social básica. 20. Dos mecanismos formais de cooperação intergovernamental que viabilizem técnica e financeiramente os serviços de referência regional, definindo as competências na gestão e no confinamento a serem pactuadas na CIB. 21. Prestar informações que subsidiem o acompanhamento estadual federal da gestão municipal. 22. Zelar pela execução direta ou indireta dos recursos transferidos pela União e pelos estados ao município, inclusive no que tange à prestação de contas. 23. Assessorar as entidades de assistência social visando a adequação de seus serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais às normas do Sistema Único de Assistência Social SUAS, viabilizando estratégias e mecanismos de organização para aferir o pertencimento à rede socioassistencial em âmbito local de serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais ofertados pelas entidades de assistência social de acordo com as normativas federais. 24. Acompanhar a execução de parcerias firmadas entre os municípios e as entidades de assistência social e promover a avaliação das prestações de contas. 25. Normatizar em âmbito local o financiamento integral dos serviços, programas, projetos e benefícios de assistência social ofertados pelas entidades vinculadas ao Sistema Único de Assistência Social SUAS, conforme parágrafo 3º do artigo 6º-B da Lei Federal nº 8.742, de 1993, e sua regulamentação em âmbito federal. 27. Aferir os padrões de qualidade de atendimento a partir dos indicadores de acompanhamento definidos pelo respectivo Conselho Municipal de Assistência Social para a qualificação dos serviços e benefícios em consonância com as normas gerais. 28. Encaminhar para apreciação do Conselho Municipal de Assistência Social os relatórios trimestrais e anuais de atividades e de execução físico-financeira a título de prestação de contas. Passo 29. Compor as instâncias de pactuação e negociação do Sistema Único de Assistência Social, SUAS. 30. Estimular a mobilização e organização dos usuários e trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, para participação nas instâncias de controle social da política de assistência social. 31. Instituir o planejamento contínuo e participativo no âmbito da política de assistência social. 32. Dar publicidade ao dispêndio dos recursos públicos destinados à assistência social. 33. Criar ouvidoria no Sistema Único de Assistência Social, SUAS, preferencialmente com profissionais do quadro efetivo.
Seção 4 do Plano Municipal de Assistência Social. Peço ao segundo secretário que assuma a leitura, por favor. Seção 4, do Plano Municipal de Assistência Social. Artigo 18. O Plano Municipal de Assistência Social é um instrumento de planejamento estratégico que contempla propostas para execução e monitoramento da política de assistência social no âmbito do município de Piedade. Parágrafo 1º. A elaboração do Plano Municipal de Assistência Social dar-se-á a cada 4 anos, coincidindo com a elaboração do Plano Plurianual, e contemplará 1. Diagnóstico socioterritorial, 2. Objetivos gerais específicos, 3. Diretrizes e prioridades deliberadas, 4. Ações estratégicas para sua implementação, 5. Metas estabelecidas, 6. Resultados e impactos esperados, 7. Recursos materiais, humanos e financeiros disponíveis e necessários, 8. Mecanismos e fontes de financiamento, 9. Indicadores de monitoramento e avaliação, 10. Tempo de execução. Parágrafo 2º. O Plano Municipal de Assistência Social, além de estabelecido no parágrafo anterior, deverá observar 1. As deliberações das conferências de assistência social, 2. Metas nacionais e estaduais pactuadas que expressam um compromisso para o aprimoramento do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, 3. Ações articuladas e intersetoriais. Capítulo 4. Das instâncias de articulação, pactuação e deliberação do SUAS. Seção 1 do Conselho Municipal de Assistência Social. Artigo 19. Fica instituído o Conselho Municipal de Assistência Social do município de Piedade, órgão superior de deliberação colegiada, de caráter permanente e composição paritária entre governo e sociedade civil, vinculado à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, cujos membros, nomeados pelo prefeito, têm mandato de 2 anos, permitida a única recondução por igual período. Parágrafo 1º. O Conselho Municipal de Assistência Social será composto por 10 membros e respectivos suplentes, indicados de acordo com os critérios seguintes. 1. 5 representantes governamentais. A linha A. 1 representante da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. 1 representante da Secretaria Municipal de Educação, Cultura, Esporte e Lazer. 1 representante da Secretaria Municipal de Saúde. 1 representante da Secretaria Municipal de Orçamentos e Finanças. 1 representante da Secretaria Municipal de Negócios Jurídicos. Inciso 2. 5 representantes da sociedade civil. Alínea A. 1 representante dos usuários da Política Municipal de Assistência Social. B. 1 representante dos trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social. C. 1 representante de entidade e organizações de assistência social, segmento criança e adolescente. D. 1 representante de entidades e organizações da assistência social, segmento idosos. E. 1 representante de entidades e organizações da assistência social, segmento pessoa com deficiência. Parágrafo 2º. O Conselho Municipal de Assistência Social será presidido por um de seus integrantes, eleito dentre seus membros, para mandato de 2 anos, permitida a única recondução por igual período, observada a alternância entre representantes da sociedade civil e governo. Parágrafo 3º. Os representantes do poder público, integrantes do Conselho, serão liberados, mediante convocação, pelas respectivas áreas para cumprimento de suas obrigações junto ao Conselho. Artigo 20. O Conselho Municipal de Assistência Social reunir-se-á ordinariamente uma vez ao mês e extraordinariamente sempre que necessário, cujas reuniões devem ser abertas ao público, com pauta e datas previamente divulgadas de acordo com o regimento interno. Parágrafo único. O regimento interno definirá também o quórum mínimo para o caráter deliberativo das reuniões do plenário, para as questões de suplência e perda de mandato por faltas. Artigo 21. A participação dos conselheiros do Conselho Municipal de Assistência Social é de interesse público e relevante valor social e não será remunerada. Artigo 22. O controle social do Sistema Único de Assistência Social, SUAS,
no município efetiva-se por intermédio do Conselho Municipal de Assistência Social, Conselho Municipal de Assistência Social e das Conferências Municipais de Assistência Municipal, além de outros fóruns de discussão da sociedade civil. Artigo 23. Compete ao Conselho Municipal de Assistência Social: 1. Elaborar, aprovar e publicar seu regimento interno; 2. Convocar as Conferências Municipais de Assistência Social e acompanhar a execução de suas deliberações; 3. Aprovar a Política Municipal de Assistência Social em consonância com as diretrizes das Conferências de Assistência Social; 4. Apreciar e aprovar a proposta orçamentária em consonância com as diretrizes das Conferências Municipais e da Política Municipal de Assistência Social; 5. Aprovar o Plano Municipal de Assistência Social apresentado pelo órgão gestor da assistência social; 6. Aprovar o plano de capacitação elaborado pelo órgão gestor; 7. Acompanhar o cumprimento das metas nacionais, estaduais e municipais do Pacto de Aprimoramento da Gestão do Sistema Único de Assistência Social; 8. Acompanhar, avaliar e fiscalizar a gestão do programa Bolsa Família; 9. Normatizar as ações e regularizar a prestação de serviços de natureza pública e privada no campo da assistência social de âmbito local; 10. Apreciar e aprovar informações da Secretaria Municipal de Assistência Social, inseridas nos sistemas nacionais e estaduais, de informações referentes ao planejamento do uso dos recursos de cofinanciamento e prestação de contas; 11. Apreciar os dados e informações inseridas pela Secretaria Municipal de Assistência Social, unidades públicas e privadas da assistência social, nos sistemas nacionais e estaduais de coleta de dados e informações sobre o Sistema Municipal de Assistência Social; 12. Alimentar os sistemas nacionais e estaduais de coleta de dados e informações sobre os conselhos municipais de assistência social; 13. Zelar pela efetivação do Sistema Único de Assistência Social; 14. Zelar pela efetivação da participação da população na formulação da política e no controle de implementação; 15. Deliberar sobre as prioridades e metas do desenvolvimento do Sistema Único de Assistência Social em seu âmbito de competência; 16. Estabelecer critérios e prazos para a concessão dos benefícios eventuais; 17. Apreciar e aprovar a proposta orçamentária da assistência social a ser encaminhada pela Secretaria Municipal de Assistência Social em consonância com a Política Municipal de Assistência Social; 18. Acompanhar, avaliar e fiscalizar a gestão dos recursos, bem como os ganhos sociais e o desempenho dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais do Sistema Único de Assistência Social; 19. Fiscalizar a gestão e execução dos recursos do Índice da Gestão Descentralizada do Programa Bolsa Família e do Índice de Gestão Descentralizada do Sistema Único de Assistência Social; 20. Planejar e deliberar sobre a aplicação dos recursos do Programa Bolsa Família e Índice de Gestão Descentralizada do Sistema Único de Assistência Social destinados à atividade de apoio técnico e operacional aos Conselhos Municipais de Assistência Social; 21. Participar da elaboração do Plano Plurianual, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Lei Orçamentária Anual, no que se refere à assistência social, bem como o planejamento e da aplicação dos recursos destinados às ações de assistência social, tanto dos recursos próprios quanto dos recursos do Estado e da União, alocados no Fundo Municipal de Assistência Social; 22. Aprovar o aceite da expansão de serviços, programas e projetos socioassistenciais objetos de cofinanciamento; 23. Orientar e fiscalizar o Fundo Municipal de Assistência Social; 24. Divulgar no Diário Oficial do Município ou em outro meio de comunicação todas as suas decisões na forma de resoluções, bem como as deliberações acerca de execução orçamentária e financeira do Fundo Municipal de Assistência Social e os respectivos pareceres emitidos; 25. Receber, apurar e dar o devido prosseguimento a denúncias; 26. Deliberar sobre as prioridades e metas de desenvolvimento do Sistema Único de Assistência Social no âmbito do município; 27. Estabelecer articulação permanente com os demais conselhos de políticas públicas, setoriais e conselhos de direitos; 28. Realizar a inscrição das entidades e organização da assistência social; 29. Notificar fundamentadamente a entidade ou organização de assistência social no caso de indeferimento do requerimento de inscrição; 30.
fiscalizar as entidades e organizações de assistência social; 31, emitir resolução quanto às suas deliberações; 32, registrar em ata as reuniões; 33, instituir comissões e convidar especialistas sempre que se fizerem necessários; 34, zelar pela boa e regular execução dos recursos repassados pelo Fundo Municipal de Assistência Social, executados direta ou indiretamente, inclusive no que tange à prestação de contas; 35, avaliar e elaborar parecer sobre a prestação de contas dos recursos repassados ao município; 24, os conselhos municipais de assistência social deverá planejar suas ações de forma a garantir a consecução das suas atribuições e o exercício do controle social, primando pela efetividade e transparência das suas atividades. Parágrafo 1º. O planejamento das ações do Conselho deve orientar a construção do orçamento da gestão da assistência social para o apoio financeiro e técnico das funções do Conselho. Parágrafo 2º. O Conselho Municipal de Assistência Social utilizará da ferramenta informatizada para o planejamento das atividades do Conselho, contendo as atividades, metas, cronograma de execução e prazos a fim de possibilitar a publicidade. Seção 2. Da Conferência Municipal de Assistência Social. Artigo 25. As Conferências Municipais de Assistência Social são instâncias periódicas de debate, de formulação e de avaliação da política pública de assistência social e definição de diretrizes para o aprimoramento do Sistema Único de Assistência Social, com a participação de representantes do governo e da sociedade civil. Artigo 26. As conferências municipais devem observar as seguintes diretrizes. 1. Divulgação ampla e prévia do documento convocatório, especificando objetivos, prazos, responsáveis, fontes de recursos e comissão organizadora. 2. Garantia da diversidade dos sujeitos participantes. 3. Estabelecimento de critérios e procedimentos para designação dos delegados governamentais e para escolha dos delegados da sociedade civil. 4. Publicidade de seus resultados. 5. Determinação do modelo de acompanhamento de suas deliberações. 6. Articulação com a Conferência Estadual e Nacional de Assistência Social. Artigo 27. A Conferência Municipal de Assistência Social será convocada ordinariamente a cada 2 anos pelo Conselho Municipal de Assistência Social e extraordinariamente, quando necessário, conforme deliberação da maioria dos membros dos respectivos conselhos. Seção 3. Da participação dos usuários. Artigo 28. É condição fundamental para viabilizar o exercício do controle social e garantir os direitos socioassistenciais o estímulo à participação e ao protagonismo dos usuários nos conselhos e conferências de assistência social. Artigo 29. O estímulo à participação dos usuários pode se dar a partir de articulação com movimentos sociais e populares e ainda a organização de diversos espaços tais como fórum de debate, comissão de bairro, coletivo de usuários junto aos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Seção 4. Da representação do município das instâncias dos negócios e pactuações do SUAS. Artigo 30. O município é representado nas comissões intergestores bipartite e tripartite, instâncias de negócio e pactuação dos aspectos operacionais de gestão e organização do Sistema Único de Assistência Social, respectivamente em âmbito estadual e nacional, pelo Colegiado Estadual de Gestores Municipais da Assistência Social e pelo Colegiado Nacional de Gestores Municipais de Assistência Social. Parágrafo 1º. O CONGEMAS e COEGEMAS constituem entidades sem fins lucrativos que representam as Secretarias Municipais de Assistência Social, declarados de utilidade pública e de relevante função social, onerando o município quanto à sua associação a fim de garantir os direitos e deveres de associado. Parágrafo 2º. O COEGEMAS poderá assumir outras denominações a depender das especificidades regionais. Capítulo 5. Dos benefícios eventuais dos serviços, dos programas de assistência social e dos projetos de enfrentamento da pobreza. Seção 1. Dos benefícios eventuais. Artigo 31. Benefícios eventuais são provisões suplementares e provisórias prestadas aos indivíduos e às famílias em virtude do nascimento, morte, situações de vulnerabilidade temporária e calamidade pública, na forma prevista na Lei Federal nº 8.742, de 1993. Parágrafo único. Não se incluem na modalidade de benefícios eventuais de assistência social as provisões relativas a programas, projetos, serviços e benefícios vinculados ao campo da saúde, da educação, da integração nacional, da habitação, da segurança alimentar e das demais políticas públicas setoriais. Artigo 32. Os benefícios eventuais integram
organicamente as garantias do Sistema Único de Assistência Social, devendo suas prestações observar. 1. Não subordinação às contribuições prévias e vinculação a quaisquer contrapartida. 2. Desvinculação de comprovação complexa e vexatória, que estigmatizam os beneficiários. 3. Garantia de qualidade e prontidão na concessão dos benefícios. 4. Garantia de igualdade de condições no acesso às informações e à fruição dos benefícios eventuais. 5. Ampla divulgação dos critérios para sua concessão. 6. Integração da oferta com os serviços socioassistenciais. Artigo 33. Os benefícios eventuais podem ser prestados na forma de pecúnia, bens de consumo ou prestação de serviços. Artigo 35. O público-alvo para acesso aos benefícios eventuais deverá ser identificado pelo município a partir de estudos da realidade social e diagnóstico elaborado com uso de informações disponibilizadas pela Vigilância Socioassistencial, com vistas a orientar o planejamento da oferta. Seção 2. Da prestação de benefícios eventuais. Artigo 35. Os benefícios eventuais devem ser prestados em virtude do nascimento, morte, vulnerabilidade temporária e calamidade pública, observadas contingências de risco, perdas e danos a que estão sujeitos os indivíduos e famílias. Parágrafo único. Os critérios e prazos para a prestação dos benefícios eventuais devem ser estabelecidos por meio de resolução do Conselho Municipal de Assistência Social, conforme prevê o artigo 22, parágrafo 1º da Lei Federal 8.742, de 1993. Artigo 36. Os benefícios eventuais prestados em virtude de desastre ou calamidade pública constituem-se provisão suplementar e provisória da assistência social para garantir meios necessários à sobrevivência da família e do indivíduo, com o objetivo de assegurar a dignidade e a reconstrução da autonomia familiar e pessoal. Artigo 37. As situações de calamidade pública e desastre caracterizam por eventos anormais, decorrentes de baixas ou altas temperaturas, tempestades, enchentes, secas, inversão térmica, desabamentos, incêndios, epidemias, os quais causem sérios danos à comunidade afetada, inclusive à segurança ou à vida de seus integrantes, e outras situações imprevistas ou decorrentes de caso fortuito. Parágrafo 1º. O benefício será concedido na forma de pecúnia ou bens de consumo, em caráter provisório suplementar, sendo seu valor fixado de acordo com o grau de complexidade do atendimento de vulnerabilidade e risco pessoal das famílias e indivíduos afetados. Parágrafo 2º. Os benefícios eventuais serão regulamentados por legislação própria. Artigo 38. Ato normativo editado pelo Poder Executivo Municipal disporá sobre os procedimentos e fluxos de oferta na prestação de serviços eventuais. Seção 3. Dos recursos orçamentários para oferta de benefícios eventuais. Artigo 39. As despesas decorrentes da execução dos benefícios eventuais serão providas por meio de dotação orçamentária do Fundo Municipal de Assistência Social. Parágrafo único. As despesas com benefícios eventuais devem ser previstas anualmente na Lei Orçamentária Anual do Município. LOA. Seção 4. Dos serviços. Artigo 40. Serviços socioassistenciais são atividades continuadas que visem a melhoria de vida da população e cujas ações voltadas para as necessidades básicas observem os objetivos, princípios e diretrizes estabelecidas na Lei Federal 8.742, de 1993, e na Tipificação Nacional de Serviços Socioassistenciais. Seção 5. Dos Programas de Assistência Social. Artigo 41. Os programas de assistência social compreendem ações integradas e complementares com objetivos, tempo e área de abrangência definidos para qualificar, incentivar e melhorar os benefícios e serviços assistenciais. Parágrafo 1º. Os programas serão definidos pelo Conselho Municipal de Assistência Social, obedecidos aos objetivos e princípios que regem a Lei Federal nº 8.742, de 1943, com prioridade para inserção profissional e social. Parágrafo 2º. Os programas voltados para o idoso e a integração da pessoa com deficiência serão devidamente articulados com benefícios de prestação continuada estabelecidos no artigo 20 da Lei Federal nº 8.742, de 1943. Seção 6. Dos projetos de enfrentamento à pobreza. Artigo 42. Os projetos de enfrentamento da pobreza compreendem a instituição de investimento econômico social dos grupos populares, buscando subsidiar financeira e tecnicamente iniciativas que lhes garantem meios, capacidade produtiva e de gestão para a melhoria das condições gerais de subsistência, elevação do padrão da qualidade de vida
e preservação do meio ambiente e sua organização social. Seção 7. Da relação com as entidades de assistência social. Artigo 43. São entidades e organizações de assistência social aqueles sem fim lucrativo que, isolado ou cumulativamente, prestam atendimento e assessoramento aos beneficiários abrangidos pela Lei Federal nº 8.742, de 1943, bem como as que atuam na defesa e garantia de direitos. Perdão, a lei é de 1993. Valeu, né? Artigo 44. As entidades de assistência social e os serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais deverão ser inscritos no Conselho Municipal de Assistência Social para que obtenha autorização de funcionamento no âmbito da Política Nacional de Assistência Social, observados os parâmetros nacionais de inscrição definidos pelo Conselho Nacional de Assistência Social. Artigo 45. Constituem critérios para a inscrição das entidades ou organizações de assistência social, bem como dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Inciso 1. Executar ações de caráter continuado, permanente e planejado. 2. Assegurar que serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais sejam ofertados na perspectiva da autonomia e garantia dos direitos dos usuários. 3. Garantir a gratuidade e universalidade em todos os serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. 4. Garantir a existência de processos participativos dos usuários na busca do cumprimento da efetividade na execução de seus serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Artigo 46. As entidades ou organizações de assistência social, no ato da inscrição, demonstrarão: 1. Ser pessoa jurídica de direito privado devidamente constituída. 2. Aplicar sua senda, seus recursos e eventual resultado integralmente no território nacional e na manutenção e no desenvolvimento de seus objetivos institucionais. 3. Elaborar plano de ação anual. 4. Ter expresso em seu relatório de atividades. Alínea A. Finalidades estatutárias. B. Objetivos. C. Origem dos recursos. D. Infraestrutura. E. Identificação de cada serviço, programa, projeto e benefício socioassistencial executado. Parágrafo único. Os pedidos de inscrição observarão as seguintes etapas de análise. 1. Análise documental. 2. Visita técnica, quando necessário para subsidiar a análise do processo. 3. Elaboração do parecer da comissão. 4. Pauta, discussão e deliberação sobre os processos em reunião plenária. 5. Publicação de decisão plenária. 6. Emissão de comprovante. 7. Notificação à entidade de organização da assistência social por ofício. Seção 8. Do financiamento da Política Municipal de Assistência Social. Artigo 47. O financiamento da Política Municipal de Assistência Social é previsto e executado através dos instrumentos de planejamento orçamentário municipal, que se desdobram no plano plurianual, na Lei de Diretrizes Orçamentárias e na Lei Orçamentária Anual. Parágrafo único. O orçamento da assistência social deverá ser inserido na Lei Orçamentária Anual, devendo os recursos alocados no Fundo Municipal de Assistência Social serem voltados à operacionalização, prestação, aprimoramento e viabilização dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Artigo 48. Caberá ao órgão gestor da assistência social responsável pela utilização dos recursos do respectivo Fundo Municipal de Assistência Social o controle ou acompanhamento dos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais por meio dos respectivos órgãos de controle, independentemente de ações do órgão repassador dos recursos. Parágrafo único. Os entes transferidores poderão requisitar informações referentes à aplicação dos recursos oriundos do seu fundo de assistência social para fins de análise e acompanhamento de sua boa e regular utilização. Capítulo 6. Do Fundo Municipal de Assistência Social. Artigo 49. Fica reestruturado o Fundo Municipal de Assistência Social, Fundo Público de Gestão Orçamentária, Financeira e Contábil, com o objetivo de proporcionar recursos para cofinanciar a gestão, serviços, programas, projetos, benefícios socioassistenciais. Artigo 50. Constituirão receitas do Fundo Municipal de Assistência Social. 1. Recursos provenientes da transferência dos Fundos Nacional e Estadual de Assistência Social. 2. Dotação orçamentária do município e recursos adicionais que a lei estabelecer no transcorrer de cada exercício. 3. Doações, auxílios, contribuições, subvenções de organizações internacionais e nacionais, governamentais e não governamentais. 4. Receitas de aplicação financeira.
O tempo normal ele se esgotou. Nossa presidência resolve prorrogar por mais 30 minutos. 4. Receita de aplicação financeira de recursos de fundo realizados na forma da lei. 5. As parcelas do produto de arrecadação de outras receitas próprias oriundas do financiamento das atividades econômicas, de prestação de serviços de outras transferências e o Fundo Municipal de Assistência Social terá direito a receber por força de lei e de convênios no setor, produtos de convênios firmados com outras entidades financiadoras, doações em espécies feitas diretamente ao fundo, outras receitas que venham a ser legalmente instituídas. Parágrafo 1º. A dotação orçamentária prevista para o órgão executor da atividade da administração pública municipal responsável pela assistência social será automaticamente transferida para a conta do Fundo Municipal de Assistência Social, tão logo sejam realizadas as receitas correspondentes. Parágrafo 2º. Os recursos que compõem o fundo serão depositados em instituições financeiras oficiais em conta especial para a denominação Fundo Municipal de Assistência Social. Parágrafo 3º. As contas recebedoras dos recursos do cofinanciamento federal das ações socioassistenciais serão abertas pelo Fundo Nacional de Assistência Social. Artigo 51. O Fundo Municipal de Assistência Social será gerido pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social sob orientação e fiscalização do Conselho Municipal de Assistência Social. Artigo 52. Os recursos do Fundo Municipal de Assistência Social serão aplicados em financiamento total ou parcial de programas, projetos e serviços de assistência social desenvolvidos pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social ou por órgãos conveniados. 2. Em parceria entre poder público e entidade de assistência social para execução de serviços, programas e projetos socioassistenciais específicos. 3. Aquisição de material permanente de consumo e de outros insumos necessários ao desenvolvimento das ações socioassistenciais. 4. Construção, reforma, ampliação, aquisição ou locação de imóveis para prestação de serviços da assistência social. Cinco. Desenvolvimento e aperfeiçoamento dos instrumentos de gestão, planejamento, administração e controle das ações de assistência social. 6. Pagamento dos benefícios eventuais, conforme disposto no inciso 1 do artigo 15 da Lei Federal nº 8.742, de 1993. 7. Pagamento de profissionais que integrarem as equipes de referência responsáveis pela organização e oferta daquelas ações, conforme percentual apresentado pelo Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome e aprovado pelo Conselho Nacional de Assistência Social. Artigo 53. O repasse de recursos para as entidades e organizações da assistência social, devidamente inscrito no Conselho Municipal de Assistência Social, será efetivado por intermédio do Fundo Municipal de Assistência Social, de acordo com critérios estabelecidos pelo Conselho Municipal de Assistência Social, observando o disposto nesta lei. Artigo 54. Os relatórios de execução orçamentária e financeira do Fundo Municipal de Assistência Social serão submetidos à apreciação do Conselho Municipal de Assistência Social trimestralmente de forma sintética e anualmente de forma analítica. Artigo 55. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogando as disposições em contrário, em especial a Lei Municipal número 2.724, de 26 de dezembro de 1995. Prefeitura Municipal de Piedade, 18 de janeiro de 2022. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Cara, quando é que vem esse projeto de letra? Ofício número 6 de 2022, Piedade, 18 de janeiro de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e a dos nobres vereadores dessa Igreja Casa Legislativa o projeto de lei número 4 de 2022, que dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade e de outras providências. Valemos-nos do presente para reiterar a Vossa Excelência e aos nobres vereadores que honram e dignificam essa Igreja Casa Legislativa, os nossos protestos de estima e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do projeto de lei número 4 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o projeto de lei número 4 de 2022 para apreciação da nossa edilidade, da nobre edilidade, perdão. O presente projeto de lei dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade
Os benefícios elencados são garantidos pela Lei Federal 8.742, de 7 de dezembro de 1993, e pela Lei Orgânica da Assistência Social, LOAS, em seu artigo 22, parágrafo 1º. Os benefícios eventuais emergenciais destinam-se aos cidadãos e às famílias com impossibilidade de arcar por conta própria, com enfrentamento de contingências sociais, cuja ocorrência provoque riscos e fragilize a manutenção do indivíduo, a unidade da família e a sobrevivência de seus membros. Os benefícios eventuais são provisões suplementares e provisórias que integram organicamente as garantias do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, e são prestadas aos cidadãos e às famílias em virtude do nascimento, morte, situações de vulnerabilidade temporária e calamidade pública. Os recursos utilizados para a concessão dos benefícios eventuais emergenciais possuem previsão orçamentária, o qual se dará através de recursos orçamentários específicos, bem como recursos advindos dos entes federal e estadual, suplementados, se necessário, por meio do Fundo Municipal de Assistência Social, vinculado à Secretaria Municipal de Desenvolvimento de Piedade. Portanto, o presente projeto de lei se reveste da mais elevada importância, pois define os conceitos, as condições, limites e as formas de concessão dos benefícios eventuais em conformidade com a legislação federal em vigor. Considerando que o que se busca no presente caso acarreta em aumento de despesa, necessária a realização de estudo de impacto orçamentário financeiro e ajuntado de declaração do ordenador de despesa, conforme determina os artigos 16, inciso 1 e 2 e 17, parágrafo 1º da Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000. Artigo 16. A criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental que acarrete aumento de despesa será acompanhado de 1. Estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve entrar em vigor e nos dois subsequentes. 2. Declaração do ordenador da despesa de que o aumento tem adequação financeira, orçamentária e financeira com lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Artigo 17. Considera-se obrigatório de caráter continuado despesa corrente derivada de lei, medida provisória ou ato administrativo normativo em que fixem para o ente a obrigação legal de sua execução por um período superior a 2 exercícios. Parágrafo 1º. Os atos que criarem ou aumentarem despesa de que trata o caput deverão ser instruídos com a estimativa prevista no inciso 1 do artigo 16, demonstrar a origem dos recursos para seu custeio. Diante disto, anexamos o projeto de lei, estudo de impacto orçamentário financeiro e declaração do ordenador de despesa, atendendo assim às previsões contidas nos artigos transcritos. Por todo exposto, necessário se faz que seja aprovado esse projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar a protesto de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 18 de janeiro de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 4 de 2022, dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do Município de Piedade. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito do Município de Piedade, Estado de São Paulo, nutre suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprova e ele promulga e sanciona a seguinte lei. Capítulo 1. Das disposições gerais. Artigo 1º. A concessão dos benefícios eventuais é um direito garantido na Lei Federal nº 8.742, de 7 de dezembro de 1993, Lei Orgânica da Assistência Social, devendo ocorrer em consonância com a... 2. Emergenciais. Auxílio documentação, auxílio por situações de desastre, calamidade pública e emergenciais. Artigo 3º. O benefício eventual é uma modalidade de provisão da proteção social básica de caráter suplementar, temporária e não contributiva da assistência social, que integra organicamente as garantias do Sistema Único de Assistência Social, com fundamentação nos princípios da cidadania, direitos sociais e humanos. Parágrafo único. Diante da comprovação das necessidades para a concessão de benefício eventual, são vedadas quaisquer situações vexatórias de constrangimento. Artigo 4º. O benefício eventual destina-se aos cidadãos e às famílias com impossibilidade de arcar por conta própria com as necessidades urgentes para enfrentamento das contingências sociais,
cuja ocorrência provoca riscos e fragiliza a manutenção do indivíduo, a unidade da família e a sobrevivência de seus membros. Os benefícios eventuais e emergenciais serão concedidos às famílias cadastradas no Cadastro Único do Governo Federal, CadÚnico, ou com cadastro em andamento, com renda per capita igual ou inferior a meio do salário mínimo vigente, mediante visita domiciliar e parecer técnico e ainda verificação dos critérios estabelecidos pelo Conselho Municipal de Assistência Social. Parágrafo 2º. A comprovação da renda per capita exigida para a concessão dos benefícios eventuais será feita por meio dos dados constantes no CadÚnico. Parágrafo 3º. Fica excluído para a base de cálculo de renda per capita familiar beneficiários de programas de transferência de renda direta da Política Nacional de Assistência Social nas três esferas do governo, sendo eles oriundos do Programa Bolsa Família, Programa Renda Cidadã e Programação Jovem. Parágrafo 4º. As famílias irão receber esses benefícios todas as vezes que ocorrer alguma situação que o exija e somente serão avaliados por membro de equipe multidisciplinar de ensino superior que compõe o Sistema Único de Assistência Social. Parágrafo 5º. Por equipe multidisciplinar, entende-se o assistente social, psicólogo, pedagogo, advogado, dentre outros que sejam considerados trabalhadores do Sistema Único de Assistência Social, conforme a norma operacional básica de recursos humanos do Sistema Único de Assistência Social e a resolução do CNAS, número 17 de 2011. Artigo 5º. Os benefícios eventuais só devem atender a situação de vulnerabilidade pertinente à política de assistência social. Não serão considerados benefícios eventuais da assistência social situações relacionadas a programas, projetos, serviços e benefícios diretamente vinculados ao campo da saúde, educação e demais políticas setoriais. Artigo 6º. Para efeito da análise do direito do benefício eventual previsto nesta lei, será considerado como família, de acordo com a Política Nacional de Assistência Social, o conjunto de pessoas unidas por laços consanguíneos, afetivos ou de solidariedade, cuja sobrevivência e reprodução social pressupõem obrigações recíprocas e o compartilhamento de renda e dependência econômica. Parágrafo 1º. A idade mínima do requerente deverá ser a partir de 18 anos. Parágrafo 2º. No caso de pessoa que resida sozinha, esteja em possibilidade de realizar o requerimento ou que não possua familiar de 18 que resida com o mesmo ou no município, será permitido sua representação, assistência nos termos da lei. Artigo 7º. Caberá à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social estimar o montante dos recursos necessários à concessão de benefício eventual para fim de provisão orçamentária em cada exercício. Artigo 8º. Em caso de suspeita de falsidade das declarações prestadas pelo requerente, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social irá abrir procedimento administrativo para apuração dos fatos. Parágrafo 1º. Se a falsidade somente for constar descoberta após a concessão do benefício, sujeitar-se-á o requerimento e os beneficiários, ou os beneficiários. 1. A restituição do valor correspondente ao benefício recebido indevidamente, corrigido a preço de mercado. 2. Ao pagamento de multa equivalente ao dobro do benefício recebido. 3. Decretação de sua inidoneidade para requerer a concessão de novos benefícios pelo prazo de um ano, contado da publicação da decisão. Parágrafo 2º. Será realizado o registro do ocorrido com abertura de procedimento administrativo para apuração de falsidade de declaração ao Ministério Público para as providências devidas. Parágrafo 3º. Ao servidor público que insira ou faça inserir declaração falsa ou documento que deva produzir efeito para obtenção de benefício, aplica-se, além das sanções penais e administrativas cabíveis, multa igual ou superior ao dobro das despesas despendidas com o objetivo do delito. Capítulo 2º. Dos benefícios eventuais. Seção 1. Auxílio natalidade. Artigo 9º. O benefício eventual na forma de auxílio natalidade constitui-se em uma prestação temporária não contributiva de assistência social para reduzir a vulnerabilidade provocada pelo nascimento de um novo membro da família, efetivando-se com a transferência de recursos no valor de 1/4 do salário mínimo vigente à época do país. Parágrafo único. O recurso obtido por meio de benefício eventual
auxílio natalidade deverá ser utilizado para aquisição de itens indispensáveis à manutenção de plena saúde e higiene do neonato, como enxoval, incluindo itens de vestuários, utensílios para alimentação e para higiene, observada a qualidade que garanta a dignidade e o respeito à família beneficiária. Artigo 10. O auxílio natalidade deverá ser requerido pela gestante diretamente à Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, especificamente no Centro de Referência de Assistência Social, CRAS, ou Centro de Referência Especializada de Assistência Social, CRES, a partir do primeiro dia do nascimento até 30 dias após o nascimento. Artigo 11. Para ter acesso ao benefício eventual auxílio natalidade, a nutriz deverá comprovar o nascimento da criança com a apresentação da certidão de nascimento. 2. Possuir renda mensal familiar compatível com o que for decidido pelo Conselho Municipal de Assistência Social. 3. A família estar cadastrada no sistema do Cadastro Único do Governo Federal. 4. Comprovar acompanhamento pré-natal no município, com exames regulares especificados na agenda mínima do Ministério da Saúde, salvo se devidamente justificado pela equipe de saúde. 5. As gestantes deverão estar inseridas no acompanhamento do Centro de Referência do Assistente Social e, caso a gestante seja menor de 18 anos de idade, deverá estar inserida no acompanhamento do Centro de Referência Especializado de Assistência Social. Parágrafo 1º. A comprovação da renda familiar por parte de cada membro da família da nutriz será mediante a apresentação dos seguintes documentos originais no ato da visita domiciliar: carteira de trabalho e previdência social, CTPS, na sua identificação, contrato de trabalho e anotações do último salário. 2. Recibo do pagamento de salário ou vencimento contra cheque ou documento firmado pelo empregador declarando o rendimento e confirma reconhecida por tabelião. 3. Extrato de pagamento do benefício de previdência social. Parágrafo 2º. Nos casos dos trabalhadores informais que não possuam documentação para comprovação da renda familiar, esses assinarão o termo responsabilizando pelas informações prestadas por meio da declaração emitida pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Seção 2. Auxílio funeral. Artigo 12. O benefício eventual do auxílio funeral constitui-se de uma prestação temporária não contributiva de assistência social de bens de consumo para reduzir a fragilidade provocada pela morte de membro da família. Artigo 13. O benefício eventual do auxílio funeral será concedido de bens de consumo por meio da concessão de uma mortuária, translado e remoção intermunicipal e interestadual, garantindo a dignidade e o respeito à família beneficiária. Parágrafo 1º. O requerimento do benefício eventual auxílio funeral deverá ocorrer imediatamente após o falecimento do membro da família beneficiária, junto ao responsável de plantão da divisão de serviços comunitários indicado pelo Poder Público. Parágrafo 2º. Ao requerer o benefício, deverá ser preenchido, junto ao responsável de plantão, documento específico para obtenção do auxílio funeral com os seguintes dados: 1. Atestado de óbito. 2. Carteira de identidade do requerente ou documento que o substitua. 3. CPF do requerente. 4. Comprovante de residência do requerente e do falecido, preferencialmente no mínimo 2 meses anteriores à data da solicitação do benefício eventual auxílio funeral. Parágrafo 3º. No caso de pessoas que moram sozinhas, considera-se requerente quem assume o registro do óbito. Parágrafo 4º. Excepcionalmente, no caso de pessoas em situação de rua, poderá ser concedido o benefício auxílio funeral mediante requisição da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e será encaminhado para os órgãos competentes. Seção 3. Auxílio transporte. Artigo 14. O benefício eventual auxílio transporte constitui-se pelo fornecimento de passagem nos casos em que seja comprovadamente necessária a viagem por motivos socialmente justificados para famílias e indivíduos em situação de vulnerabilidade. 5. O benefício eventual auxílio transporte tem os seguintes alcances: 1. População de rua. 2. O requerente que, após a avaliação do técnico, seja confirmada a situação de risco e vulnerabilidade social. 3. Solicitação do Poder Judiciário. Artigo 16. O benefício eventual auxílio transporte ocorrerá através da concessão de bilhete de passagem para destino intermunicipais e interestaduais. Parágrafo único. O benefício eventual auxílio transporte deverá ser requerido
no Centro de Referência de Assistência Social ou no Centro de Referência Especializado de Assistência Social. Artigo 17. Para habilitar-se a concessão do benefício eventual auxílio-transporte, o requerente deverá comparecer junto ao Centro de Referência de Assistência Social ou no Centro de Referência Especializado de Assistência Social, munido de um dos seguintes documentos original: certidão de nascimento e ou carteira de identidade e ou carteira de trabalho. Parágrafo 1º. No caso de perda ou extravio dos documentos acima, o requerimento poderá ser realizado mediante apresentação de boletim de ocorrência do registro de perda. Parágrafo 2º. A concessão do benefício eventual ao auxílio-transporte somente poderá ocorrer em uma das modalidades previstas no artigo 17 desta lei. Seção 4. Auxílio-alimentação. Artigo 18. O benefício eventual ao auxílio-alimentação constitui-se do fornecimento de bens de consumo que garante o direito humano à alimentação adequada para famílias com situação de vulnerabilidade que comprovadamente se enquadrem no critério de renda per capita igual ou inferior a meio salário mínimo vigente e devidamente inscrito no CadÚnico. Artigo 19. O alcance de benefício eventual ao auxílio alimentação atenderá aos seguintes aspectos: atenção necessária às famílias para garantir a segurança alimentar e nutricional em qualidade suficiente, situações emergenciais e transitórias. Artigo 20. O benefício eventual ao auxílio alimentação será concedido em bens de consumo estipulado previamente pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, que consiste em cesta básica, observada a qualidade que garanta a dignidade e o respeito à família beneficiária. Parágrafo 1º. O benefício eventual ao auxílio alimentação deve ser requerido junto ao Centro de Referência de Assistência Social ou ao Centro de Referência Especializado de Assistência Social. Parágrafo 2º. Ao requerer o benefício, deverá ser preenchido junto ao Centro de Referência de Assistência Social ou ao Centro de Referência Especializado de Assistência Social, documento específico para obtenção do auxílio alimentação. Parágrafo 3º. Posteriormente, será realizada visita domiciliar ou avaliação pelo profissional da equipe técnica que componha o Sistema Único de Assistência Social, a fim de avaliar se o requerente atende aos critérios estabelecidos por esta lei. Artigo 21. O benefício eventual ao auxílio alimentação deverá ser requerido por integrante da família. Artigo 22. Para habilitar-se a concessão de benefício eventual ao auxílio alimentação, o requerente deverá comparecer junto ao CRAS munido dos seguintes documentos original: 1. Carteira de identidade, CPF, carteira de trabalho, comprovante de residência atual. Só chegar até o artigo 23 aqui. Parágrafo 1º. A comprovação da renda familiar por parte de cada membro da família do requerente será mediante a apresentação dos seguintes documentos em vias originais: 1. Carteira de trabalho e previdência social, CTPS, das folhas de identificação, contrato de trabalho e anotações do último salário; 2. Recibo de pagamento de salário ou vencimento contra cheque, ou documento firmado pelo empregador declarando o rendimento e confirma reconhecida por tabelião; 3. Extrato de pagamento de benefício de previdência social. Parágrafo 2º. Nos casos de trabalhadores informais que não possuam documentação para comprovação da renda familiar, assinarão termo responsabilizando-os pela informação prestada por meio de declaração. Comissão de Justiça e Redação, processo Câmara Municipal de Piedade, número 7.781 de 2021, projeto de lei número 41 de 2021, autoria Poder Executivo, emenda SAPL número 65 de 2021. Dispõe sobre a criação do Fundo Municipal de Transporte e Trânsito Urbano, FMTU, e da outras providências. Emenda número 4, emenda modificativa. Altera a redação do inciso 8 do artigo 2º do projeto de lei. O inciso 8 do artigo 2º do projeto de lei número 41 de 2021, de autoria do Poder Executivo, passa a ter a seguinte redação: artigo 2º, inciso 8. Recurso ser passado pela União ou por governos estaduais, limitando a 20% sobre o valor do imposto sobre propriedade de veículos automotores e PVA. Com o objetivo de adequar a redação do artigo 2º, inciso 8,
redação original do projeto, artigo 2º, inciso 8. Recurso repassado pela União ou por governos estaduais. Justificativa. Propõe a presente emenda modificativa com o intuito de garantir que o recurso de IPVA recebido pelo município seja usado de forma justa e adequada, de modo a atender toda a população. Sala das Comissões, 13 de dezembro de 2021, Vande Augusto Rodrigues, vereador. Dá para ler mais aqui, que termine. Os ofícios encontram-se na secretaria à disposição dos nobres pares. Os projetos que foram lidos na íntegra será encaminhado à Procuradoria Jurídica da Casa e posteriormente às comissões. E a emenda será juntada ao projeto para deliberação. Passamos ao intervalo regimental. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier de Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com 12 vereadores presentes, passamos ao projeto de lei número 41 do ano de 2021. O projeto e as emendas já foram lidos. Consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação, processo número 7.781/2021, projeto-lei número 41/2021, Poder Executivo. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão e com respaldo no parecer jurídico, opinamos pela legalidade do presente projeto de lei, com as emendas. Assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, e Vande Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 10/11/2021, assinam Joacildo Xavier dos Santos, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alexandre Pereira, membro. Comissão de Obras e Serviços Públicos, Transporte e Segurança Pública. Parecer, após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta lei, desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Assinam José Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alex Pinheiro da Silva, membro. Coloco em primeira discussão a emenda número 1. Não havendo vereador para discutir, coloco em primeira votação a emenda. Emenda número 1, aprovada em primeiro turno por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda número 2.
Não havendo vereador para discutir, coloco em primeira votação, a emenda número 2. Emenda número 2, aprovada por unanimidade. Coloco em discussão o pedido de retirada da emenda número 3. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação nominal o pedido. Alex Pinheiro da Silva, Alexandre Pereira. Sim. Caio César da Silva Martori. Sim. Jefferson Donizete Cardoso. Sim. Joacildo Xavier dos Santos. Sim. José Nésio Xavier Lemes. Sim. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, sim. Mauro Vieira Machado. Sim. Nelson Prestes de Oliveira. Sim. Nilza Maria dos Santos Godinho. Sim. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Sim. Vande Augusto Rodrigues. Sim. Pedido aprovado por unanimidade. Coloco em primeira discussão a emenda de número 4. Não havendo quem queira... Oh, perdão. Boa noite, senhor presidente, mesa constituída, nobres pares, servidores da casa... Público que nos acompanha. Apresentei a presente emenda porque, sim, eu acho que é muito importante termos um transporte público de qualidade. Nós temos, sim, que ajudar. O transporte público, todos sabem que não se sustenta sozinho, ainda mais um município da dimensão de Piedade, um município de quase 740 quilômetros quadrados. Mas apresentei a presente emenda porque acho que é inviável a gente gastar uma grande quantidade de dinheiro público, aqui é título do nosso PVA, num programa, enquanto nós temos déficits aí na educação, na saúde e em outras pastas. Não que fosse ser usado, mas a gente sabe que a gente precisa pôr limites. E se a gente não põe limite, a gente... pode ser que aconteça. Então, é justamente por isso que eu fiz a emenda. Num primeiro momento, todos sabem que eu tinha feito a emenda para que não pudesse usar, aí conversamos. Então, mudei a emenda para que possa ser usada até o limite de 20% do valor do IPVA. Vai dar algo próximo de 2 milhões do valor do IPVA. Poderia ser usado nesse fundo para custear o transporte público. Então, eu peço o voto favorável. 2 milhões é uma quantia boa. É um valor alto, é um limite que a gente tem para subsidiar o transporte público, e creio também que, de certa forma, é até necessário, porque a gente gastou muito dinheiro com um plano de mobilidade urbana, que nunca foi colocado em prática. O nosso município, a mobilidade urbana é péssima, então a gente precisa do transporte público, mas com limites. A gente não pode gastar uma grande quantidade, enquanto nós ainda, como eu citei anteriormente, temos problemas com educação, com saúde e em outras áreas. Então, eu peço o voto favorável para a emenda. Continua em discussão. Presidente, conforme o artigo 174 do nosso regimento interno, eu gostaria de pedir vista desse processo
para entender melhor para que vai ser usado esse dinheiro que não foi especificado para que vai ser usado, e como bem colocou aí o nobre vereador, nós temos aí na arrecadação de hoje cerca de 2 milhões, mas isso pode aumentar. E como esse dinheiro vai sair da educação e da saúde, a gente precisa entender melhor quais são os objetivos do executivo com isso. Então, conforme o artigo 74, eu peço vista desse processo. Artigo 74 ou 174? 174, desculpa. Só um minuto. Nobre vereador Caio, o entendimento do jurídico da casa é que a matéria já está em votação. Esse pedido teria que ser feito no início. Não, desculpa, a matéria não está em votação, está em discussão. Foi bem colocado. Não, não, já votou as primeiras emendas, a matéria está em votação. Votou as primeiras emendas. Mas a emenda é autônoma. Ela é uma emenda sozinha, ela não faz parte das outras emendas. Eu entendo que ela é autônoma e está sendo discutida, tanto que o vereador discutiu agora. Ela não está ligada às outras, tanto que ela está em apartado. Ela é só essa emenda. Matéria é o processo como um todo, nobre vereador. Sim, eu compreendo perfeitamente, mas ela é uma emenda autônoma, senão ela não seria numerada diferente das outras. Ela estaria todas as emendas numa só. Tudo bem, presidente. Se você quiser indeferir, é sua prerrogativa indeferir. Não é que eu quero, é o que está no regimento, né? E é o entendimento do jurídico da casa, do secretário da casa. Perfeito, eu respeito, mas penso diferente, tenho outro entendimento. Pois não. Consulta os nobres, querem que leia o artigo aqui, para ficar mais claro? Questão de ordem, senhor presidente, até como sugestão, e se colocar para a decisão do plenário essa dúvida? Como não. Tem dois tipos de entendimento? A interpretação do regimento é jurídico, né? É a casa. Então... Vou pedir que a nobre secretária faça a leitura do artigo 174. Botar contra o projeto, então. Artigo 174. Salvo nos casos de requerimentos e moções, o vereador poderá requerer vista de processo relativo a qualquer proposição em qualquer regime de tramitação. Parágrafo único. O requerimento de vista deve ser verbal e deliberado pelo plenário antes da votação da matéria. Quando estiverem tramitando em regime de urgência, terão prazo máximo fixados em uma sessão. Já as proposições que estejam tramitando em outros regimes terão prazo máximo fixados por 3 sessões.
Deixa ali, parágrafo único. Já leu. Bom, temos aqui o respaldo jurídico da casa, o entendimento, a interpretação do regimento. Continua em discussão. Não havendo mais vereador que queira discutir, coloco a emenda em votação. Emenda de número 4, aprovado por 11 votos e um voto contra. Abstenção. Coloco em primeira discussão o projeto número 41. Excelentíssima mesa constituída, nobres pares, quem nos acompanha através das redes sociais e que se faz presente nesta casa, boa noite a todos. Eu vejo esse projeto muito oportuno, né? Venho defendendo essa questão já há algum tempo, tem requerimento nesse sentido, nesta casa, pelo momento em que vivemos, né? A gente sabe da dificuldade que nossa população, o Brasil como um todo, vem enfrentando, né? O Brasil e o mundo vem passando por um momento muito difícil, né? As famílias cada vez mais em dificuldade, essa pandemia que não vai embora, se estendeu aí, passou o ano e continua, infelizmente nós temos esse problema. E em especial no nosso município, nós vemos sofrendo muito com a questão do transporte público. A gente sabe que tem uma empresa há muitos anos instalada no município e essa empresa hoje não presta mais o serviço da forma que era, vem só diminuindo. E os nossos munícipes tenho conversado com muitos, e a maioria deles também que trabalham que são funcionários da prefeitura, a grande dificuldade que estão tendo, porque diminuiu os horários de ônibus, né? A dificuldade aumentou, mais ainda em relação ao transporte público, como foi dito aqui pelo nobre vereador Vande, é muito precário a mobilidade urbana no nosso município, e isso, cada dia que passa, vem ficando pior. E a gente sabe, e a gente pôde acompanhar que a questão do transporte nem na área escolar ainda está 100%, ainda está caminhando. Imagine a questão para os usuários, para aquelas pessoas que dependem. Locais que tinha 3, 4, até 5 horários de ônibus, hoje conta com 1 ou 2. Então necessita sim de um investimento pela prefeitura, pelo prefeito, nesse sentido, para trazer qualidade e também atrair empresas para o nosso município. Se não fizer isso,
estamos sucateados em relação ao transporte público. É um município que tem aí aproximadamente 4 mil quilômetros de estrada de chão. A gente sabe que a chuva deteriorou, acabou com as estradas em alguns pontos. Quem vai se interessar? Qual empresa vai se interessar em trazer um ônibus novo, um transporte de qualidade, micro-ônibus, para rodar nas estradas, nas situações que estão? E também os asfaltos, os buracados e tudo mais. Nós temos uma situação atípica em nosso município, se tratando de estrada. Uma grande extensão territorial, o nosso município, e a maioria das estradas estão na zona rural, e são estradas de chão. Então temos sim que votar favorável a esse projeto de lei e cobrar verdadeiramente ações que tragam resultado, né? Abrir aí uma concorrência pública de verdade para atrair empresas que tenham como carro-chefe responsabilidade com o nosso povo que precisa do transporte público. Então, é o porquê de eu defender o projeto de lei. Peço o apoio dos nobres pares para aprovação do projeto de lei. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Projeto aprovado pela maioria. Passamos ao projeto de lei número 58 de 2021. O projeto já foi lido, consulta os nobres vereadores, os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. Pela ordem, presidente, o projeto foi aprovado por unanimidade, não foi pela maioria. Desculpa, tem duas colocações, muito obrigado. Bom, refazendo em relação ao projeto número 41, ele foi aprovado por unanimidade. É que, na verdade, tem a falta de um vereador e eu não me liguei a isso, mas agradeço o nobre vereador por lembrar. O projeto e as emendas serão incluídos na pauta da próxima sessão para a segunda deliberação. Agora passamos ao projeto de lei número 58 de 2021. O projeto já foi lido, consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, peço a excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Parecer. Autoriza. Não, após análise ao projeto, opinamos no sentido da legalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 2 de fevereiro de 2022. Assino Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente. Caio César da Silva Martori, vice-presidente. Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Assinam Joacildo Xavier dos Santos, presidente, José Nésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alexandre Pereira, membro.
Parecer da Comissão de Obras, Serviços Públicos, Transporte e Segurança Pública. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei que deve seguir o seu trâmite nesta casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Assinam Jefferson Donizete Cardoso, presidente, José Anésio Xavier Lemes, vice-presidente, e Alex Pinheiro da Silva, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei. Não havendo quem queira discutir, coloco em primeira votação. Projeto de lei aprovado em primeiro turno por unanimidade. Projeto será incluído na pauta da próxima sessão para segunda deliberação. Não havendo mais projetos em pauta, nem havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, agradeço a presença de todos e desejo um ano muita paz, muita sabedoria a todos nós, a primeira sessão do ano de 2022, que Deus nos abençoe e nos dê discernimento para conduzir nossos trabalhos. Muito obrigado a todos. Declaro encerrada a presente sessão.